Na sua experiência clínica, tem uma espécie que ela está mais presente no consultório? Aí eu queria saber se é porque, na sua opinião também, se ela é popular como pet ou se ela tem uma determinada característica que ela adoece mais ou se acidenta mais, né? Porque, por exemplo, a minha Marianinha, e o que eu observei das Marianinhas é que ela se acidenta muito em casa porque a minha Marianinha, por exemplo, se deixar um buraco no cano, ela entra. Ela se enfia em qualquer. É um perigo esse tipo de ave, sabe? A Marianinha, A ela Marianinha, odeia. Tacídios, o mais inteligente que existe, tá? A Marianinha é campeão de inteligência. E como ela é muito inteligente, ela se mete em confusão. Se você botar um cadeado com código, é claro que ela não decora o código, mas ela fica tentando, tentando até conseguir abrir o cadeado. Ela vai torcendo o arame. Ela foge quando você não está olhando. Então, assim, os Tacídios, de maneira geral, são extremamente inteligentes. A gente que acha que não. Se você conseguir treinar um Tacídio, não é condicionar não, tá? É treinar mesmo. Ele aprende a falar bom dia, boa tarde quando é tarde, boa noite quando é noite. Quando você fala errado, ele te corrige. Então, são animais inteligentes. Os animais inteligentes são extrovertidos, não querem ficar presos, querem sair da gaiola e acabam aprontando. O que eu posso te dizer é que, por quantidade, o que a gente tem mais acidentes são com as calopsitas, porque ela é economicamente mais barata, ela também tem muito carinho pelo proprietário. Então, as calopsitas são as que têm mais problemas. Mas hoje, por exemplo, a gente atendeu um tucano que foi atacado por abelha. Então, assim, varia muito. A clínica, ela flutua muito com os casos, mas o grande realmente é calopsita. Depois a gente tem papagaios e depois a gente tem araras. As brigas acontecem muito, às vezes, pela época do ano. Então, primavera, verão, briga de casal. E às vezes a pessoa me pergunta assim: mas André, eles estavam bem já há 4, 5 anos, por que que resolveram brigar? Falei, olha, a maturidade sexual é em torno de 4 ou 5 anos, então eles casaram. Quem casa, briga. Então faz isso com qualquer espécie. Então, assim, dependendo da idade, dependendo da época do ano, os acidentes acontecem. Tanto que em criatórios, a gente bota, por exemplo, no ninho das cacatuas, um ninho em T, com 3 saídas, para que a fêmea possa entrar por uma, se o macho mexer, perturbar ela sair por outra. Então é muito comum. Então depende da época do ano. Por exemplo, agora inverno aqui no Rio. Foi um inverno muito atípico. Então a gente está com muito animal, independente da espécie, internados com pneumonia. O que vale a pena lembrar para todo mundo de casa que as aves têm temperatura do corpo muito alta, em torno de 41 graus. E por que a temperatura é tão alta? Porque o sistema imunológico não é bom. Quando a temperatura baixa, porque elas não conseguem regular essa temperatura, as infecções aparecem. Então, nessa época do ano, infecção respiratória, porque o dono pensa assim: Adina, olha só. Na natureza não tem aquecimento. Na natureza ninguém cobre gaiola. Cobre gaiola. Protege com pano. Na natureza eles ficam à vontade. Aí eu falo, na natureza eles morrem. Tá? Um casal de papagaios ou de marianinha, se você quiser usar como exemplo marianinha, só precisa que dois filhos substituam eles ao longo da vida. Vamos supor que eles vivam 20 anos. É mais do que isso. 20 anos tem só dois filhos. É mais do que isso. Então são 40 filhos. 38 morrem. E só dois permanecem vivos para substituir os pais. Isso é fácil de entender. Se vivesse mais do que isso, eles tinham dominado o planeta. Porque eles seriam vistos os netos, os bisnetos. Quem faz isso? A nossa espécie. Então, quando a gente fala que existem doenças por época do ano, a gente tem no inverno doenças respiratórias. No verão, doenças bacterianas e intestinais. Aí varia para as espécies. E primavera e verão, as doenças reprodutivas, né? Ovo retido. Aí a gente vai falar sobre automutilação, sobre arrancamento de penas. Acontece muito também quando acaba as férias escolares e começa as crianças a estudarem. Então, aquele animal que estava o tempo todo com o proprietário, que no caso é uma criança, tem uma rotina quebrada, automutilação. Então, assim, varia da época do ano. Mas, de modo, de maneira geral, por quantidade, as calopsitas são as mais bagunceiras daqui.